Um novo vídeo do acidente com o ônibus da dupla sertaneja Conrado e Alexandro, que matou 6 pessoas, inclusive Alexandro, está repercutindo nas redes sociais. As imagens foram registradas por uma câmera de segurança de um estabelecimento à beira da rodovia Regis Bittencourt, no interior de São Paulo, local onde ocorreu o acidente. Na gravação é possível ver o veículo dos artistas passando ao fundo e poucos segundos depois, um forte estrondo. O vídeo ainda mostra pessoas do estabelecimento indo ver o que aconteceu. De acordo com o advogado da dupla sertaneja, Marco Valadares, o acidente teria acontecido por problemas nos pneus. A Polícia Rodoviária Federal segue investigando as causas do acidente e suspeita que, por conta do pneu estourado, o motorista tenha perdido o controle do veículo.